Games em mídia digital é na CRG Games e usando o cupom GAMERLIL ganhe descontos. O melhor preço é na CRG Games. Link na descrição. Espia lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje vamos falar mais uma das novidades que estão para chegar nesse mês de maio em Assassin's Creed Odyssey. Mas antes, já deixa aqui o seu like matador e se ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo também. Conheça o conteúdo do canal, dá uma olhada, espia lá os vídeos e se você gostar, se inscreva, faça parte dessa família. É um prazer que você esteja aqui, beleza? Esse vídeo está sendo patrocinado pelo maninho Haas. Faça como ele, o botão seja membro tá aqui embaixo, clica lá e seja um membro exclusivo, ajudando o canal a crescer cada vez mais. Agradeço desde já. Bom, meus amigos, embora, né, não tenhamos aí um vídeo de novidades do mês, o que eu particularmente achei bem estranho, já que a Ubi vinha trazendo, né, regularmente aí as novidades nesse formato, sabemos em nota publicada por eles sobre o novo pacote que estará disponível tanto para compra, como também lá no Salão do Sargon, em Fócida, né, no Oico dos Olímpicos, por Oricalcos. Falo do pacote Heracles. Esse pacote ele é uma homenagem ao herói grego, filho de Zeus, Heracles, que na mitologia, né, foi aí o mais incrível herói já visto, matador de monstros e símbolo de masculinidade. Nunca ouviu falar desse cara? Claro que você já ouviu, maninho, mas você conhece ele aí pelo nome que os romanos deram ao herói, né? E ficou mais conhecido aí esse nome no mundo inteiro. Hércules. É, agora tu conhece o cara, né? Pois é, caras. O pacote desse mês, né, é o pacote de Heracles, Hércules, como você preferir, né? Ele vai chegar dia 28, vulgo semana que vem. Novas imagens foram mostradas na internet, né, pelo youtuber Joe Raptor, e podemos vê-las melhor agora. Fora o pacote, né, de armadura, teremos aí uma montaria também, que pra mim tá lindona, meu. É o segundo boizão chifrudo matador que tem chegado no jogo. E como eu não comprei o primeiro, quem sabe eu pego esse daqui. É, geralmente, né, é possível comprar aí as montarias separadas. Então se eu não comprar de início, mais tarde a gente tem essa oportunidade, tá? Também teremos uma nova arma lendária, dessa vez, pra minha alegria total extrema, um machadão medonho irado. Atualmente, né, a minha Cassandra, ela tá usando esse tipo de arma e tem sido, meu, muito fácil dar hit kill por toda a Grécia. Seria ótimo ter esse machado em mãos. Aparentemente, né, dá pra ver ali que tá entalhada a cabeça da Hidra, um dos trabalhos, né, de Hércules, Hércules e tal. E na lâmina, posso estar errado, mas é, são esses trabalhos que estão sendo mostrados ali naqueles desenhos talhados bem detalhados, né? Rimou. Podemos ver que o traje, ele traz também algumas tatuagens, né, no personagem. Vejam ali nos peitos da Cassandrinha a tatuagem da Hidra, caras. Bem legal, né? É claro que temos também um pacote naval, Heracles, para deixar o navio ainda mais fodão e a tripulação de botar medo. Porém, o que vai botar medo nos inimigos mesmo, de verdade, é o novo tenente do navio, que é nada mais, nada menos que... É, sim, o Heracles em pessoa, meu. Já pensou, meu irmão? E aí, quem tá lá no seu navio? O Hércules. Dá pra intimidar, né? Eu não vou mentir pra vocês não, galera. Eu tô super curioso, né, pra conhecer de fato esse pacote, porque mesmo sem ainda saber, né, os atributos dele, tá na cara pra mim que ele vai ser focado nas habilidades de guerreiro. Não faz sentido ser outra coisa. E quem tem visto, né, meus vídeos, tem acompanhado as lives, sabe que é a classe que eu mais gosto no jogo. Então por isso eu quero muito. Se tudo der certo, terça-feira próxima trago pra vocês, aproximadamente nesse mesmo horário, né, o traje em todos os seus detalhes. Até lá,
continuem a boa caçada de malacas pela Grécia com muita energia, pessoal. Espero que tenham gostado. Se sim, deixem seu like, se inscrevam. E uma ótima semana abençoada para cada um de nós. Firmeza? Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu! Agora você pode ser membro do canal, ajudar de perto o avanço dos projetos, né? E contribuir para que consigamos aí sempre trazer um conteúdo robusto, de qualidade, do jeitinho que vocês merecem. Lá na página do canal, né, você consegue encontrar um novo botão Seja Membro. Nos vídeos ele também vai estar lá e você clicando, basta repetir o clique no botão de mesmo nome. Com apenas uma contribuição pequena por mês, você vai ajudar o canal na linha de frente, terá acesso antecipado ao conteúdo, né, que postamos aqui, destaque e selos exclusivos durante as transmissões das lives e sem contar, né, os diversos brindes e sorteios separados apenas para os membros ativos do canal. Vamos lá, seja membro você também!